Bom dia, mais necessidade aqui para trazer vídeo aqui, para motivo que o hobby a nossa passa tem curso, então nós não sabe de como. Nem é caso que uma polvia é um dolor na minha banda de barriga, tripa, então um dolor que me não explica-me mesmo de como. Então, Jainanang é dolor que me chega um dia acaba. Então, eu me estava tratando de situação para o sanação que sei, né? Me mesa aqui para maldicionar o portinho riba minha vida. Então, a maneira como aqui para maldicionar riba minha vida é do lo abai. Ora, eu saquei a bola bem apresentar o que uma bola se mesmo coisa, posso me reconhecer mesmo situação, então é do lo na abai. Perder um sonho, uma bem compreender que tinha. Tem outro reino antes de influenciar outro reino para não pôr um maldição em sua vida. Então, hoje nós notamos a oração, mas nós precisamos de tudo costa para bom tor. Mas sabe que tem roupa gente que sabe que está cubo, mas não está cubo. E na oração não tem via, porque não está a oração de bendição, mas na oração está na contrário. Onde é porta, lá nós vimos a boa família mesmo, é porta o membro de igreja, boa humana, um pastor. Tem viado não está mais não, mas tem viado, tem pastor, está open mais contente com o bom progresso. Boa família, não porta open mais contente com o bom progresso. Boa humana, número. E me diz isso que não tem bem grave que não há algo. Pero bom mês é a oração para cobrir bom mês for de tu e ataque não aqui. Então, me quer a encorajar vos não queira sim a oração timbiar para sentir aí tu costa bom minuto a oração, pero timbiar oração também para prevenir certa coisa não. Pois o bom não sabe quanto ainda está mais putnik ribobo. Então, botinco cobrir bom mês com sangue de Jesus. Quer me encorajar vos não. Tu as orações que por maldição e família boiunam anda passina botar a proteger e para evitar que maldição botar rio por curva. Pois nunca bonosa de onde da bini. O Deus mencionava e tem essa aqui na quenta.